A Secretaria Estadual de Saúde confirmou que do começo do ano até agora, 16 pessoas de todo o estado contraíram vírus H1N1, incluindo internos da Vila São Cotolengo, onde o surto foi descoberto. 8 pacientes ainda permanecem internados e uma morte foi confirmada. Apesar dos casos, o Ministério da Saúde não vai atender o pedido de antecipar a campanha de vacinação aqui em Goiás. Segundo o Ministério, esse adiantamento da campanha de vacinação não vai acontecer em nenhum outro estado, porque ainda não se tem doses disponíveis, o que deve acontecer só a partir do mês de abril. A campanha de vacinação ela está prevista para o período de 16 de abril a 25 de maio e tem alguns grupos elencados, indicados para vacinação, que inclui crianças de 6 anos a menor de 6 meses a menor de 5 anos de idade, idosos, profissionais de saúde, população privada de liberdade, população indígena, jovens de 12 a 21 anos em medidas socioeducativas, professores, tanto da rede pública ou privada. Sobre os internos da Vila São Cotolengo, atualmente 319, eles vão receber, por enquanto, a vacina Pneumo 23 contra a pneumonia, uma das doenças que pode surgir por conta do H1N1. A secretaria reforça que não existe epidemia, mas que é importante que todos redobrem os cuidados com a higiene e fiquem atentos ao estado de saúde. Quanto mais rápido for detectado e o suporte for dado a essas pessoas, menor são as chances de evoluir para a forma grave e ao óbito.